Para nós é que é muito importante tê-los aqui conosco, entendeu? O Mauro Gonini também está com a gente, o Mauro, aqui ao meu lado, né? E o Fernando Bezerra também está conosco. Bom dia. Tudo bem, senhor? Tudo bem, você como é que tá? Eu tô ótima. Não tô gostando muito dessa cama entre nós. A cama não fica muito entre. A gente consegue colocar a cama com a gente. Ah, bom, então tá bom. Já começou a melhorar, já. Ah, já melhorou. É bom, Mauro? É bom, é muito interessante. Não só as pessoas, quer dizer, todas as pessoas que estão lá se sentem dentro daquele complexo, e pior ainda, do triângulo amoroso que a cama trata, que é de uma manicure, de uma mulher, de um homossexual ou de um machista tipicamente brasileiro, entendeu? Ele é o machista? Ele é o machista. E tu? Mas só na peça, viu? Eu sou homossexual. Bom, Matilde, você fica só ali na manicure? Não, não. A minha profissão na peça, eu sou a manicure, o Valdo é cabeleireiro, e o Alfredo, que é o machista, o homem machão, ele é corretor de imóveis. E ela está desempregada, e ela sabe o que fazer da vida, vai pedir ajuda ao Valdo, e ela acaba morando na casa dele, acaba se apaixonando, ela tem um conflito muito grande aí. Mas ela consegue emprego. Normalmente ela consegue emprego, o patrocinador patrocina a gente. Vocês estão com essa festa no Brasil? Como é que é? Nós estamos um ano em cartaz, isso por toda a cidade de São Paulo. Fizemos 8 meses na capital de São Paulo, e depois ficamos 4 meses viajando por todo o interior, nas 40 cidades de São Paulo. E nós criamos, quinta-feira passada, em Curitiba, foi a Estreia Nacional do Brasil. Foi uma maravilha, a gente estava na rede, não imaginava que a gente fosse tão bem recebido. Tudo para a gente ter cara, que a gente está lotada, a gente queria que a gente passe a semana, mas é impossível, né, que a gente já comprou as dados marcadas. E a gente está feliz, nesse mês todo de agosto, nós ficamos no Paraná. Nós fazemos Belo Horizonte do Paraíso hoje. Hoje, onde? No Estado Municipal. E quarta e quinta estamos em Maringá, e sábado e domingo, não, quarta e domingo, quinta e sexta em Maringá, e sábado e domingo nós fazemos em Londrina. E a semana final, para Cascavel, para Ponta Grossa, para Cordéia, nós vamos para o Paraná, que é dia 5 de setembro. Depois nós vamos para o Aeronáutico, para começar a fazer Santa Catarina. Nós pretendemos esse ano, vamos para a Bahia, dia 20 de dezembro, e não queremos subir para o Norte novamente. Quanto para a gente, assim, o grupo, né, de vocês, que matam entre nós, esse relacionamento de vocês três, conta para a gente, assim, como é que começou, como é que foi a idealização, como é que a coisa surgiu? Surgiu por mim, né? O ano passado, em março, mais ou menos, eu, como todo bom ator brasileiro, estava desempregado, não sabia o que fazer da vida, resolvi falar assim, vou montar um espetáculo. Mas não tinha dinheiro, não tinha nada, consegui levantar um dinheiro e falei com o Valcir Carrasco, que eu já tinha feito uma peça dele em São Paulo, chamada Doutor aos Lençóis, e encomendei um texto. Mas eu propus para ele que tinha que ser um texto com 3 atores no máximo, com um cenário fácil, inclusive para viajar, que não fosse muito dispendioso. Mais 4 meses no teatro devido à lotação que a gente estava mantendo na casa. Mas teatro de São Paulo, como no Rio, você sabe, você tem um espaço de tempo que em seguida entra outra peça. Aí nós saímos viajando e foi uma surpresa imensa o sucesso dessa peça. Em Curitiba, que eu estava assim morrendo de medo de vir para cá, me falaram que o pessoal de Curitiba era um público frio, a gente estava morrendo de medo de estrear. Sabe que todos os dias nós tivemos a média de 800 pessoas nos aplaudindo em pé, demoradamente. Então, para a gente está constatado que é um sucesso, né? Que vai bem em Curitiba, vai bem no resto do Brasil. É uma cidadezinha, hein? Eu sei. Não, é o que diz, né? Que é uma praça teste, que é um público exigente. E nós tínhamos como concorrente, na quarta-feira teve Arthur Moreira Lima, no sábado nós tivemos Ivan Lins, Alcione. Sábado e domingo. Sábado e domingo. Nós tivemos shows incríveis, né? Na cidade. Ivan Lins teve menos público que a gente no domingo. Ele fez um bairão, teve menos público que a gente. Foi uma peça fantástica, apesar de estar cobrando mais, lógico. Em dinheiro ele teve mais, mas em público ele teve menos que a gente. Então, pra gente, isso é uma coisa fantástica, né? Nossa, é uma surpresa muito grande. E a participação do Mauro e do Fernando junto na peça foi uma opção? Como é que aconteceu? Fernando, conta você. Não, o Fernando tá estreando hoje. A minha história é bem ocasional mesmo, né? Porque quem fazia a peça antes de vir, desde a estreia, fez São Paulo, e a primeira parte da viagem foi interior de São Paulo, né? Era o André Labate, mas ele por outros compromissos, ela teve que sair. E eu estou entrando, estreio hoje em Bela Vista do Paraíso, no lugar do André. Então, como você vê, a minha entrada foi bem assim, ocasional, né? E você está feliz por isso? Muito contente, porque eu vi
todas as apresentações de Curitiba. E eu fiquei encantado com o espetáculo. Contagia, nossa, né? É, eu tô feliz de entrar nele, tô bem feliz. Olha, eu acho que a gente poderia até avisar o pessoal, né, de Maringá, que o programa é muito bem, tem uma boa audiência em Maringá. Avisar o pessoal de Maringá, de Bela Vista, avisar o pessoal de Londrina, que o sucesso da peça já existe. E que o pessoal não deixa muito pra última hora, né? Não. Comprar convite, né? Você sabe que é uma coisa só de brasileiro. O pessoal chegava, não só em Curitiba, mas em todo lugar que a gente vai, eles chegam às 9h15 e querem a primeira fila. É uma coisa fantástica. Eles chegam às 9h15, que o espetáculo começa a dizer, eu quero a primeira fila. E brigam porque querem a primeira fila. Nós tivemos, vendíamos chão. Primeiro ele podia sentar lá no chão, lá na frente, mas lugar mesmo já não tem às 9h15. Então a gente sempre pede para o pessoal, vai correndo, o preço é o mesmo, mas vai já procurar para garantir um bom lugar, né? Porque tem teatros, parece que Maringá o teatro é imenso, tem 1.600 lugares. Aqui em Londrina também o teatro é grande, então se ficar lá no fundo, vai ficar triste de ficar vendo a gente de longe. E o pessoal de Curitiba estava todo de binóculo. E Bela Vista do Paraíso é uma surpresa, porque está todo mundo dizendo, vocês vão para Bela Vista do Paraíso? Vocês vão para Bela Vista do Paraíso? A gente tem por norma, em todas as cidades onde até as pessoas não vão. A gente quer ir onde normalmente o teatro não vai, não chega, porque as grandes companhias normalmente fazem capitais e vão embora, né? A gente não, a gente faz, nós vamos fazer Corbeil, nós vamos fazer Palotina. Cidades que eu honestamente não tinha ouvido falar. Sou péssima em geografia, né? Você nem sabia que tinha no mar. Não, como muitas cidades do interior de São Paulo, que eu moro em São Paulo, que eu não sabia que existia. Nós fizemos cidades do interior assim que... Gente, era de prefeito entregar a chave da cidade pra gente, assim, pra você ter uma ideia. De prefeito estar nos recebendo, de não ir a teatro, de não ir artista lá, uma coisa assim fantástica. E o público nos recebe maravilhosamente bem. Nossa, aquele, do mais humilde até o pessoal da sociedade, prestigia a gente mesmo. Gente, olha, nós vamos conferir de perto. É bom. É, eu tenho certeza que o nosso público vai conferir de perto, né? Que o londrinense realmente gosta e confere. E esse sucesso nós vamos ver sábado e domingo em Londrina, que nós vamos estar no Ouro Verde. E Maringá nós estamos...